Relação encontrada. Item de interesse detectado. Transmissão inimiga captada. Transmissão inimiga detectada. Próximo. Próximo protegido por inimigos. Gente, estão flanqueando! Cacete! Nada!
presença de mais inimigos. Tô te protegendo. Como foi parar aí? Inimigo fortemente blindado à vista. Me deixa botar bala. Droga, preciso andar. Nem tá tentando se esconder. Dos patas negras na estufa. Alvo perto de você. Sinais vitais críticos. Esse é o seu alvo. Olha, Paul! Onde é que você se escondeu? Não deixa ele... Rádio inimigo interceptado. Tá se sentindo bem, Mel? É, sim, eu só preciso descansar. Ficaremos bem em Navy Hill. Você ouviu a gente. Vá para Navy Hill. Alvo batido. Mandou bem. Reforços chegando.
se aproximando. Inimigo fortemente blindado à vista. Cuidado, o alvo tem um escudo. Inimigo interceptado. Olá, tem alguém aí? Eles me trouxeram para Columbia Plaza. Agente, se estiver ouvindo isso, por favor, me tire daqui. Detectado um local próximo protegido por inimigos. Acesso à sala de suprimentos liberado. Você nos... Muito obrigado.
lado, xerife. A Division vai sofrer mais uma baixa. O alvo tá vindo pra cima de mim. Na ilha Roosevelt. Não sei por que a sua coleta não vai olhando pra lá. Acertou o alvo. Boa. Mais um pro chão. Bom trabalho, agente. Trauma grave detectado. Deixa comigo! Achando que vai viver pra sempre?
peguei! Necessária assistência médica imediata. Não levar mais tiro. Ele tá morto. Tô contigo! Você... Alto tá contornando a gente! Deles. Oh, caralho! Fica longe de mim! Não dá pra pegar o sangue de frente! Vamos lá pra geral! Isso aí, porra! Rojão de...
Precisa de algo? Fertilizante, talvez. As culturas parecem familiares. O próximo tira na cara, gente. eu não vou parar de atacar. Hoje você vai ter a bala, gente. Você vai ter que jogar. É você? Tá contornando. Vai continuar doendo. Droga! O desgraçado tá de pé de novo! Trauma grave detectado. Agente abatido. Eu vou precisar de quatro copos. Sinais vitais críticos. Como ele ainda tá vivo? Ele me prendeu aqui.
nele!
trás, porra! Área segura. Que merda é essa? É isso que eu quero saber. A gente nos encontra no castelo. Ponto de controle, inimigo por perto. Ah, não acredito que me achou. É impressionante que o Manny tenha feito o esforço. Cuido só de fazendas agora. Parece que ele não se esqueceu de que a JTF e a Division devem trabalhar em prol das pessoas, afinal.